É, Niki, deixa. É, Afon, deixa, Niki, deixa. Matei duas rodinhas debaixo do terceiro do cara, o cara. Olá, copapá! Assim que é gol! Achei fácil, hein, papão? Olá! É desumilde! É Nick, beleza? Por isso que Guerra Imperial é bom, dá um minuto de jogo e já acaba. É. Ô, louco, papa. E eu tô em último lugar aqui. Gozei fora. É, a fundi do Nikilê. Eu já ia clicar já. Que isso, Mixas? Que tá muito pro play. Ô, louco, papa. Ganhamos uma com o Mix. Ah!